Oi, gente! Tô aqui pra fazer mais um vídeo. E esse vídeo é o tipo de prima. Então, pra fazer as primas, eu tô aqui com a Aline. Oi, gente! E tô aqui com minha prima Ingrid. Oi, pessoal! Vem pra cá, Ingrid, por favor, senão você não vai dar na câmera. Então, gente, hoje a gente vai fazer o tipo de primas. Essas duas aqui vão ser minhas primas. E os tem tios. A Joana. A Joana tá ali atrás, deixa eu filmar ela. Que ela é minha nova filmadora. Pera aí, venha para cá, Joana. Porque não dá pra ver, não. Oi, gente. Vai, segura. Então, gente, bora começar o vídeo. Dá pausa, Joana. A prima bagunceira. Ai, que ótimo tá aqui sem aquela minha prima. E aí, prima? Tava com saudade. Eu também tô com saudade. Que dó, né? Eu tô ali, viu? Já volto. Tá certo. Ai, meu Deus, eu amo essa minha prima, sabe? É tão bom. Ah, isso aqui deve ser um tapetão, tá? Aquela prima nerd. Eita, meu Deus, esqueci que minha prima vem daqui a pouco. Eita. Oi. Oi, prima. Tudo bem? Tudo. Bora estudar pra prova. É prova não, ai que burra. Voltar às aulas, tá chegando as aulas, a gente tem que estudar. Porque minhas letras tá horrível. Se a professora ver minha letra, eu vou levar um zero no primeiro trimestre. Férias. 5 meses pra voltar de aula, tu fala que é férias. Senhor! Aquela prima intrometida. Oi, prima, quando é que você vai chegar aqui em casa? Ai, já cheguei. Oi, prima. Oi. Eu não almocei ainda, então eu vou almoçar, tá? Tô morrendo de fome, já volto. Tá. Depois do almoço. Oi, Fabrício, tu... Oi, você tá fazendo aí, prima? Tô fazendo nada, só tô apreciando a paisagem. Sério? Tá, vou ao banheiro. Já volto. Depois do banheiro. Ô, prima, o que você tá fazendo aí? Eu só tô falando com minha mãe pra ver se ela comprou o leite. Sério? Deixa eu ver. Você tava falando com o Fabrício. Oi, Fabrício, que saudade de você. Pronto, enviei. Ele deve estar com muita saudade de mim. Tchau, já tô indo embora. Tchau. Aquela prima funkeira. Oi, prima, você vem aqui hoje? Ai, doida, claro que eu vou. Tá bom, então tchau. Quando a prima chegou... E aí, maluca? Oi, prima. Tô com saudade, amiga. Eu também. Eu vou ali e já volto, viu, prima? Vou dar um cochilinho da Tati, que eu sempre dou pra repor minhas energias. Tá certo. Ai, meu Deus. Minha prima é um anjinho. Esses dois tipos, né? Então, gente, foram quatro tipos. E eu espero que vocês se tenham identificado, porque eu me identifiquei bastante. Eu também. Por que ninguém deixa eu falar? Fala. Porque você tem que falar. Você tá falando no canal e você só tá falando. Não se esqueça de se inscrever, deixar o like e... apertar no sininho para receber notificações. Verdade. E me seguir no...
Facebook, Instagram e Twitter. Então, gente, foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Agora fiquem com os erros de gravações. Calma aí, pessoal. Quero falar também. Tchau! Aquela prima funkeira. O que eu vou falar? Aquela prima funkeira. Aquela prima funkeira. Oi, prima, você vem aqui hoje? Claro que eu vou, né, doida? Eu nunca. O que eu virei? Aquela prima funkeira. Oi, prima, tu vem aqui hoje? Claro que eu vou. Fala mais alto. Alto! Fala mais.